E aí galerinha, beleza? Dinata com vocês. Hoje nós temos talvez o maior desafio de todos. Quem sabe a gente vai conseguir, mas eu acho que esse aqui é impossível. Dá uma olhada nessas giratórias, mas os heróis vão tentar. Será que nós vamos conseguir, galera? Hoje vamos com Thor, o Deus do Trovão, Batman, Homem-Aranha, Homem de Ferro, Deadpool e a Mulher Maravilha, mano. Comenta aqui embaixo pra quem que você tá torcendo. Eu não sei, eu tô achando que... vamos tentar. Vocês viram aí o percurso que a gente vai ter que fazer. Bem complicadinho. E o Deus do Trovão vai primeiro aqui. O seu primeiro desafio tá gordinho, o Deus do Trovão, né? Bora lá. Motoca bolada aqui, ó. Calma aí, gente. Eu vou primeiro. Calma aí que depois vocês vão. Vamos. Meu Deus do céu. Ai! Meu Deus, é muito difícil. Vamos lá, ó. Todos vão ter 3 tentativas. Eu acho que não vai dar. Eu acho que vai ser impossível. Primeira tentativa do Thor. Fracassada. Vamos lá. Tá indo? Meu Deus! Ah! Chegamos na primeira parte. Vamos. Chegamos. Meu, não é possível. Segunda tentativa do Thor. O Thor foi longe, hein? E de acordo, quem for mais longe vence. Não precisa nem completar. Quem for mais longe vence. Vamos para a terceira e última tentativa do Thor, hein? Foi longe. Terceira e última tentativa do Thor. Ele conseguiu chegar naquela parte laranja. Vamos ver se ele vai... Opa, volta. Tem que ser com muita calma. Passou um, passou outro, vai. Ah, aqui tem que ir com tudo. Meu Deus, não dá! O próximo é ela, a Mulher Maravilha, que tá com a roupa bem curtinha. Go, vamos lá. Calma, Mulher Maravilha, não atropela os seus amigos. E já na primeira tentativa errou. Segunda. É difícil calcular o time. Vai. Passou a primeira. Caraca, o outro eu consegui ir diretão. Galera, o desafio é muito difícil. Tem que ter muita paciência. Vai. Deixa passar. Passou. Passou. Passamos. Vai com K. Bom, galera, não deu para Mulher Maravilha. Como vocês viram, é bem difícil mesmo. É muita hélice passando. Por mais que a gente tenta pegar o time, é complicado. O Thor conseguiu porque ele foi indo embalado e ele chegou mais longe. Bora a vez do Deadpool. Seguinte, se a gente não conseguir das vezes dos heróis, a gente vai tentar ir mais longe com várias tentativas com um só, hein? Vamos lá. Mais uma vez o Deadpool. Vai, Deadpool. Passou. Viu? Calma. Vai. Tá indo. Vai, Deadpool. Chegou aonde? Ah, como pode? Tem uma grade aqui. Impossível. Impossível, galera. Ó a grade pra trollar. Meu amigo. Ai, não. Calma aí, hein. Tem que ter uma colherzinha de chá aqui. Vou tirar a moto daqui, hein. Vai. É bem difícil aqui. É bem difícil. Ah, não tem como não. Ai, como é que faz, meu Deus? Impossível, galera. Aquelas grades ali é muito difícil. Vamos lá. Última vez o Dead. Agora é o Spider. Bom, é a vez do Spider-Man. O último vai ser o Batman, hein? Vai, Spider-Man. Foi a primeira. Segunda. Galera, talvez seja o maior desafio de todos. Eu acho que nem o cara que criou conseguiu passar isso aqui. Ai, meu Deus. O negócio veio do nada. Ele me bate, cara. Última tentativa do Spider. Vamos, Spider-Man. Passamos. É impossível. Agora é a vez do Tony Stark. Será que o Tony vai conseguir? Conseguiu o primeiro. Conseguiu o segundo. Terceiro. Eita! Bom, agora é a cor da moto que o Tony gosta, hein? Vai, Tony. Pula, loucura. Foi. A Ellie simplesmente arranca a moto do bonequinho. Olha o Tony chateado. Ele não tá conseguindo. Vai a pé, Tony. Vamos ver se você consegue. Vai a pé, vai a pé. Vamos lá, galera. Vamos tentar a pé. Minha nossa. Eita, me empurrou. Pera aí. Vai, vamos ver se a pé dá certo. Ai. É muito difícil, galera. Vai ser a última tentativa do Tony. Aí depois a gente ir pro Batman e finalizar. Ah, eu tava indo tudo bem. É impossível. Agora é a vez do Homem Morcego. Será que ele vai mais longe? O máximo. Vai. Eu passo muito perto. Aqui a gente consegue chegar. Eu vou tirar esses portão. Ah lá, não dá. Tem um portão. Os portão tá tudo aqui, cara. Como é que faz isso? Não dá pra tirar os portão. Oh my god. Calma. Eu acho isso aqui impossível. Ah, impossível, impossível. Bom, galerinha, vai ser a última tentativa do Batman. No próximo desafio eu vou pegar o mais fácil. Esse aqui, não sei não, hein. Acho que é impossível. Ah, errei. Vou mostrar pra vocês o quão difícil é esse desafio. Nós teríamos que passar aqui. Eu ia até tentar, mas não tem checkpoint, essas coisas. Olha isso, galera. É muita hélice. Meu Deus. Olha isso, é muita coisa, galera. Meu Deus, é impossível passar isso aqui. Olha só. Galerinha, esse vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Mais um vídeo com os heróis. E mais um desafio. Esse aqui praticamente impossível. Acho que não dá pra fazer, porque ele não tem checkpoint. Se tiver checkpoint, talvez daria. E é isso aí. Se liga no próximo desafio com os heróis. Até o próximo vídeo. Fui.